Só rapaziada, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje, rapaziada, estamos aqui no WDS. Novamente, né, mano? De 27 não, caseiro aí. Vai dar um pouco da câmera aqui, que a câmera tá no meu ombro, rapaziada. Burro na comida, você tá doido. Onde que tá a buzina? Achei. Tem macho, meu parceiro. Tamo indo aí pra Paranaguá, rapaziada. Destinozinho aí, Paranaguá. Carguinha de batata. Carregamos as batatas aí no caminhão aí. Vamos se botar, rapaziada. Cara, deixa eu dar uma olhada aqui, mano. Acho que quando eu tô com pé no pedal não vai, mano. Tô dois mouse, né? Se liga aí, rapaziada, na carguinha de batata, cê tá doido. Vou botar pra internet aqui, mas eu não vou conseguir controlar, não. Ih, começa a ser da linha. Ixi, ele passou voado, né? O mouse ele tá dando uns pregozinhos. Depois tem que dar uma ajeitada nele. Senão não dá, né? Não funciona o pedal, tá? Esse caninho ali, ó, parada. Rodovia. Acho que essa pista aqui é nova, hein? E tamo sem freio, velho. Então, sem redução, o caminhão vai ter que subir assim mesmo. Vai sofrer, viu? Tá mais azarado, mano. Negócio do vinhei, mano. O caminhão morreu. O bagulho aqui tá doido, mano. Tem que dar uma ajeitada em tudo. Reduzir aqui no outro mouse. E meter marcha agora. Segundo dia não é possível, né? Mano, a sincronia tá muito top, mano. Mas tem que retar a liga lá atrás. Ela tá escorregando pra caralho. Pior que eu coloquei um óleo aí. Você tá doido, né? Morreu. Caraca, mano. Essa serra aqui é pesada, eu nunca passei aqui não. Eu tô sofrendo, mano. Pra subir essa serrinha, você tá doido? Olha o avião. Ah, molecote. Agora ele pegou uma balão, hein? Caraca, essa câmera tá focando no chão, velho. Eita, cara. Rapaziada, se tu gostou desse vídeo, deixa o like. Se colocar, não seja inscrito, não falei muito no vídeo. Mas é isso, rapaziada. Se gostou, deixa o like. Compartilha pra geral aí. Valeu, falou. E até um próximo vídeo. Se der certo, não, a continuação desse daqui. Mas esse Paranauê aqui tá dando B.O. Mas é isso, rapaziada. Falou e fui.